Pessoal, você que está acompanhando, o repórter fala sério nessa noite, noite de, de quinta-feira, informação que foi passada para a redação: homicídio que aconteceu há ah, pelo menos ah, 10 minutos ali na, no Junco, que é distrito de Jacobina. poucos tantos saiu daqui o rabecão, a polícia, a perícia foi para o local, esse homicídio aconteceu. Tem pelo menos aí os 11 minutos, mais ou menos, e a gente tá aqui em frente à, à sala, à, aqui a sala do IML, aguardando a qualquer momento chegar o corpo, é Esse homicídio que aconteceu ali no Junco. Tá aí, pessoal. Você que tá acompanhando, a repórter fala sério. Nessa noite, noite de quinta-feira. É, saiu pouco instante. O Rabecão saiu com uma equipe do pessoal do DPT, aqui de Jacobina essa informação que foi passada há pouco instante aqui para a redação a qualquer momento a gente pode voltar com mais informação para você que está aí acompanhando o repórter fala sério homicídio hein tem aí a gente pode dizer que tem pelo menos três a quatro meses né que a gente não, não ouviu falar a respeito de um homicídio uh, no junco né e é tem mais ou menos isso dois meses aí Poucos tantos a gente recebeu essas informações e a gente está passando nesse momento para você que está aí acompanhando o Repórter Fala Sério.